fazer desde logo a diferença o jogador do Barcelona. Aí está Neymar a bater pé direito para o golo. O Brasil faz 2-0. O Brasil de novo a marcar muito cedo. Já tinha acontecido na primeira parte quando o Hulk fez o 1-0 aos 9 minutos. Agora aos 5 da segunda, Neymar de grande penalidade.